Agora sim, começando o programa De Tá Na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 19 reprises, tanto na TV Santa Cecília, quanto TV Conde Santos, São Vicente, Praia Grande, YouTube, Instagram, Facebook. Internacional a parada. Eu gosto de ver o Ricardo assim, animado. Pô, primeiro lugar, vocês fazem... Preciso dizer onde eu tô? Não, né? Sempre que eu falo bem na rádio, eu preciso dizer onde eu tô, né? Porque o ambiente já diz tudo. Vocês fazem acordo com São Pedro pra fazer evento, cara? Cara, na verdade é assim. Nunca chove. Pô, já choveu já, cara. Teve um bate-fica que nós saímos daqui debaixo d'água, que você não tem noção. Os caras tudo me olhando falando, quero ver se esse mané vai sair debaixo d'água. Eu subi na moto e falei, toma, eu vou. Já aconteceu debaixo d'água também. Mas normalmente a gente dá sorte. Cara, que legal. O programa tá passando, já passou o Dia dos Pais. Mas e o paizão aqui, cara? Paizão aqui feliz da vida, minha filha tá aqui comigo. Tá aqui, Veri, vem cá. Vem cá, vem cá. Minha filha tá aqui comigo, você é minha princesa. E esse sábado aqui você tá aqui com a gente tá fazendo uma festa pros pais raleiros. E que o pai que não é raleiro também, então sempre convidado a vir pra cá. E a gente tá fazendo uma festa com banda, food truck, tatuador, você... Tem tatuador aí? Tem, tá aqui. É, meu... Fazendo tatuagem aqui, ó. Tudo aqui, ó. Bacana, cara. O evento, legal demais. Voltamos com o segundo bloco do programa Na Moral, festa antecipando o Dia dos Pais. Você já deu um beijo no seu pai, porque já foi o Dia dos Pais. Quero aproveitar aqui e deixar também uma mega homenagem pro meu pai, seu Eduardo Dardac, restabelecido entre nós, guerreiro. O Ricardo acompanhou aqui, os meus amigos acompanharam, graças a Deus meu papai está de volta. Aliás, eu tenho reparado, a Harley, né? Antigamente eu via essas grandes motos e tal. O cara dá um rolê no final de semana. Você sabe que eu já tenho visto no dia a dia o cara de Harley indo trabalhar? Santos é muito propício para isso, Detá. Cidade plana, cidade que não tem lugares longes para você andar de moto, tudo. Então, por exemplo, a linha Sportster, que são as motos menores, mais magrinhas, elas passam no corredor, o cara anda no dia a dia. Só que, e outra coisa, seguro barato e a da Harley não é roubada. Então isso te dá uma segurança de você ir pro shopping, por exemplo, largar a moto no estacionamento e voltar e ter certeza que ela vai estar lá. É sem verdade. Sem colocar 1 milhão de cadeado na moto. Essa coisa linda é tua filha mesmo, né? Tem certeza. Tá no meu nome, registradinha, inclusive sem reserva de domínio. Sem reserva de domínio, foi ótimo. Ó, parabéns pra você, parabéns pelo grupo como um todo, que em momento de crise, eu sempre tenho dito isso no Face, clientes A. Mas não para todos, só para os que estão em evidência. O grupo não para de fazer mídia, não para de fazer evento. Está aqui a loja lotada, food truck, banda, tatuador. Parabéns, feliz dia dos pais. Você é sempre bem-vindo. Eu não sou pai ainda, em breve. Você vai ser. Como diria Silvio Santos, aguardem. Você vai ser. Se Deus quiser, o meu está no céu e ele está num lugar bem melhor que a gente. Legal. Grande abraço. Vamos ver a festa. Isso aqui, vem conhecer essa loja. Amo esse lugar. Tô passeando pela loja, cruzo meu amigo ali do Cadillac. Cara, põe imagens aí da festa que teve do Roggen no Cadillac. Dá uma olhada que festa. Pô, tu uniu tudo, né? O Cadillac, tu tem Harley. Estão na casa deles lá, né? Na nossa casa, né? Aí é tudo que a moçada gosta lá. Um ambiente retrô, música boa, de qualidade que você conhece muito bem. É tão bom lá que a banda Electra toca lá, né? Se não tivesse qualidade, não tocava lá. Aquilo ali aconteceu meio sem querer, né? Porque, como você sabe, meu negócio é automóvel antigo. A gente gosta, fui um dos fundadores do clube em Santos, né? E inicialmente, nossos encontros eram ali numa salinha já com aquela decoração retrô. Os amigos iam ali, cada um levava uma caixinha de cerveja. A gente fazia um bailinho de quintal com a jukebox que tá lá até hoje, né? Linda! Jockey Box 1949, original. Aceito ela de presente, se você estiver de saco cheio dela. Ah, tá certo.
Aí a gente fazia um bailinho de quintal ali, muito, muito legal. E aí o pessoal já com aquela decoração, o pessoal começou a pedir. Naquela época as casas estavam indo tudo pro centro histórico, né? Com a utopia do Alegra Centro, né? Utopia mesmo. E aí, então meu filho mais velho, que é publicitário, falou, por que não fazer, né? Vou fazer para um público dirigido, com uma proposta retrô e carente em Santos. E aí o sucesso é garantido, quase 7 anos, né? Nós somos hoje uma referência musical em Santos, com vários prêmios de revistas conceituadas, tipo Playboy, VIP, Quatro Rodas, Veja, etc e tal. Parabéns, bom tê-lo aqui no programa Na Moral. Obrigado. E a Harley, cadê? Tá lá fora? Tá lá fora, tá esperando esfriar o motor. Tá muito quente. Vamos ver a peça, valeu, Lia. Um abraço, obrigado. Como é que é ser um vendedor da Harley Davidson? Você tem meio que cara de Harley Davidson, né? Embora seja novo. Então, é um sonho, eu vivo um sonho mesmo de todo mundo, de todos os, cara, todos os clientes, assim, é muito gratificante. É muito bom ver cada moto que sai, com acessórios que a gente coloca na moto, tudo. É muito legal, assim, você vê a satisfação, depois pegar uma estrada junto com eles, eles virem agradecer a gente mesmo, que entraram na nossa família. É verdade que não tem uma Harley igual a outra? Pode ser fabricada, mas um põe um acessório diferente, outro põe o outro. É, então, com certeza. Tanto que até falam que a moto mais rara que tem são essas aqui originais mesmo, que estão no showroom. Porque o cara saiu, sempre vai colocar um guidão mais alto, um escapamento esportivo, uma manopla diferente. A mais rara é a original. A mais rara é essas aqui que estão no showroom agora. Meu editor vai ficar louco hoje, porque toda hora eu peço, põe imagem disso, põe imagem daquilo, mas é verdade, eu tô com o Flávio, que é o presidente do ROG. Parabéns pela festa no Cadillac do nosso amigo Elie. Foi boa, né? Muito boa. Faremos muitas outras. Pô, não esquece de avisar, e quando quiser contratar a minha banda, estamos aí também, né? Com certeza, com certeza. Como é que é ser presidente? Como é que surgiu esse convite? Quanto tempo você fica lá? Bom, eu tô aqui na Harley Davidson há um ano e pouco. Aí, logo no início, me convidaram para fazer parte da diretoria. Eu entrei como tesoureiro, depois eu passei para diretor de eventos e diretor assistente, e agora estou como presidente do ROG. Legal, parabéns pela festa, pela presidência do ROG, e nos avise sempre dos passeios e da festa. Com certeza.